Pessoal, essa geladeira é uma geladeira DF N50 e segundo o cara que veio aqui arrumar, ela tem um feltro que fica aqui atrás desse freezer, dentro dessa porta, que faz com que ele encharca, né? E ela começa a transpirar. Só que depois que ela transpira, aqui dentro tem uma plaquinha, que é essa plaquinha aqui. E aí ela tem algumas opções aqui, que é para você botar o freezer como compra, festa, férias. Aqui você pode ter os minutos para gelar uma bebida, vinho, cerveja. Aqui tem um turbo para você aumentar a velocidade do freezer. Só que com o tempo, essa plaquinha aqui que fica aqui atrás, ela começa a encharcar. Encharca e aí ela começa a entrar em curto. Entrando em curto, ela começa a dar defeito na geladeira. Começa a apitar, começa a ficar estranha. Aí o que eu fiz? Chamei o técnico veio aqui em casa, né? Trocou essa placa aqui, só que ela entrou em curto e queimou a placa lá atrás da geladeira também. Então, trocamos as duas placas. Só que o que ele falou pra mim, olha, com o tempo, essa sua geladeira vai voltar a dar problema. O que você faz? Ou você compra outra placa, ou você compra uma geladeira nova. E aí, um dia eu tava aqui em casa, né? Pensei o seguinte, eu vou tentar proteger minha placa. O que eu fiz? Comprei uma fita isolante líquida, passei na placa, coloquei e mesmo assim não resolveu, né? A placa entrou em curto e começou aquela encrenca toda. Aí eu pensei, bom, já que não está dando certo, o que eu vou fazer? Vou remover essa placa. Removi ela e adivinha, a geladeira voltou a funcionar normal. Só apenas esse painel que ficou inoperante, né? A geladeira tá beleza, funcionando normal, gelando do mesmo jeito, sem nenhum problema. Aqui tá um pouco escuro que queimou a lâmpada, mas tá funcionando de boa. E só para dizer para quem tem esse tipo de geladeira em casa, e eu já vi, tem várias pessoas que têm essa geladeira, né? E aí você que tem, já sabe o que fazer caso a sua geladeira desse problema, ok? Tchau, tchau. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, dar um like e se inscreva no canal. Obrigado.